Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, porque eu tenho certeza que muita gente só assiste os vídeos na madrugada. Então eu já vou deixar aqui desde já o meu pedido para você, ó. Já deixa o seu like, o seu joinha, o seu gostei, já compartilha, já se inscreve no canal se você não for inscrito, porque o meu assunto de hoje é muito especial. É para comentar o banho da vó de Lousa. Então, pessoal, quem viu a vó de Lousa, a vó do Chico Museu, tomando banho de chuveiro pela primeira vez? Porque, na verdade, o banho que ela sempre tomou é banho de riacho. É aquele banho, como dizem aqui na minha região, banho de cavalo, banho com balde, né? Balde de água. Então, nunca teve um lugar próprio para tomar um banho, para deixar aquela água cair na cabeça, no corpo. Nunca sentiu esse prazer. Então, pela primeira vez, inclusive, ela foi até filmada tomando aquele banho, como diz ela, é bom legal, né? De tão, não era nem ótimo, era bom legal, era muito bom tomar aquele banho ali, gente. Porque na verdade, quando a gente mora na roça, eu já morei na roça e sei que às vezes a gente tomava banho lá no rio mesmo, tomava banho de cavalo e às vezes tomava banho na bacia. Era desse jeito mesmo, demorou muito tempo para tomar um banho de chuveiro, coisa que era muito difícil. Às vezes para tomar um banho tinha que ser aquele banho naquele fogão feito de serragem que você tinha que colocar água para esquentar para tomar banho, gente. Mas isso aí é muito lá do passado, né? Então era muita dificuldade para conseguir tomar um banho de chuveiro, um banho e mesmo assim banho de bacia, né? Ou então banho de cavalo, banho para jogar água. Mas a vó de Lousa, pelo que percebe, então o banho de chuveiro dela, gente, foi algo que para ela foi algo maravilhoso. Mas eu quero lembrar vocês também o seguinte, que o Chico Museu, olha bem, mais um banheiro ele pôde dar de presente para a vozinha dele, a vó de Lousa, a vozinha do coração, que teve que esperar 80, mais de 80 anos para tomar um banho de chuveiro, né, gente? Agora eu pergunto a vocês: e o Chico Museu? Gente, esse homem trabalha muito, batalha, corre de moto para lá e para cá, vai para o meio dos matos, entra naquelas águas, naqueles riachos, naquelas lamas. Gente, depois de um dia longo, um dia cansativo, Chico Museu enfrenta aquelas estradas e até para chegar na casa dele, todo mundo sabe que as ruas não tem nenhuma. Ah, não tem saneamento básico, não tem nada, aquela rua toda cheia de buraco. Então ele anda por lugares muito difíceis. Então a gente sabe que não é fácil a vida do Chico Museu. E quando ele chega em casa, ele tem o quê? Um chuveiro para ele e para a família. Um chuveiro, né? E de repente, às vezes a pessoa quando tem um chuveiro só em casa, chega morto de cansado, às vezes querendo chegar no banheiro para fazer o número um ou o número dois lá, e de repente chega lá tem que ficar esperando porque tem outro lá dentro. Então vocês não acham que é hora do Chico Museu ter um banheiro só para ele? Eu até fiquei imaginando que na verdade ele merecia um banheiro todo projetado, um banheiro com banheira de hidromassagem, né? Porque depois de um longo dia, né, muito cansativo, né, muitas dores do corpo, eu tinha que ter uma banheira com sais ali, né? Porque quem trabalha muito tem que fazer isso, né? Tem que ter essa forma de relaxar esse corpo. Mas o que eu queria dividir com vocês é isso aí. Vocês não acham que a gente tem que dar um jeito de fazer alguma coisa? Compartilhar esse vídeo, porque tem muita gente que pode ajudar o Chico Museu fazer uma transformação ali naquela casa, para que ele possa viver dias melhores, dias felizes, né? E onde ele vai poder contar mesmo a sua história, gente, porque até aqui eu tenho certeza que ele conta a história dele, mas ele gostaria, eu tenho certeza que ele gostaria de contar uma história muito melhor do que a que ele tem contado aqui hoje.
até hoje. Então, vocês mesmo, se vocês viram ali o tour pela casa do Chico Museu, vocês devem ter visto ele falar que aquela casa que ele tem foi algo que ele construiu quando ele trabalhava em Brasília. Foi com o dinheiro que ele alcançou lá em Brasília, né? Então, se ele ajuda tantas pessoas, se tantas pessoas colabora para a construção, para ajudar outras pessoas, né? Como ali ele mesmo diz o seguinte, ele é a ponte para muitas pessoas. Porque se não dependesse, se não fosse ele, tem muita gente que estava ali morrendo, sofrendo. Ele ajuda muita gente. E então, é o seguinte, ele é o canal. Então, eu acho que chegou a hora, né, gente? Desse pessoal ver ali a condição do Chico Museu, porque ele tira do dele para distribuir com as pessoas, para poder ajudá-lo a viver dias melhores e poder contar, na verdade, aquela história que ele conta, ali daqueles banners dele, da cultura dele, de tudo aquilo que ele quer promover, né? Ele deveria ter um espaço só para colocar ali aquelas coisas relacionadas ao museu. Então vamos torcer aí pelo Chico Museu para que breve ele possa ter uma casa transformada, que alguém possa sentir, e que aquela pessoa que tem um pouco mais, que venha dividir, que venha ajudá-lo, né, para ele poder se sentir, ter dias melhores na vida dele, não é assim? Eu espero que muita gente, eu tenho certeza que tem muita gente que não gosta disso, mas eu tenho certeza que tem muita gente que torce por ele. Então vamos lá, gente, fazer esse vídeo viralizar e que pessoas possam realmente correr atrás desses sonhos, que eu tenho certeza que ele deve ter esses sonhos ali com ele. Porque, na verdade, agora nós sabemos que ele tem uma família. E qual é o pai que não gostaria de dar uma vida melhor para a família, né? Olha bem, o filho, a esposa sai de casa, aquela rua daquele jeito, imagina nos dias de barro, né? Nos dias de chuva, como é que é? Então vamos torcer por ele, para que Deus possa abençoar, que ele possa ter dias melhores, que ele possa contar a história dele de verdade. Então, gente, se você gostou do vídeo, deixe seu like, deixe seu joinha, compartilha e não deixe de se inscrever no canal. Vamos lá, dar força para esse homem que é um guerreiro, um batalhador, que luta em prol do povo dele, da nação dele. Porque eu tenho certeza que se ele pudesse, ele faria igual a Tim, ultrapassaria as fronteiras. Ele estava em outros lugares ajudando outros povos, porque a função dele, quer dizer, o jeito dele é esse, de ajudar as pessoas, né? Ele gosta de ajudar as pessoas. Então, para que ele possa ajudar, ele também deveria ser ajudado. Espero que vocês tenham gostado. E no mais, beijos e fique na paz.